Muito boa tarde, bom dia, boa noite, pessoal. Estamos aí fazer um montante para aeromodelo. Eu fabriquei uns desse daqui, tá até no Mercado Livre para venda, né? Porém, esse aqui tem 60 milímetros de comprimento. E um cliente entrou em contato e ele quer com 65, até ele efetuar a compra, né? Então, eu tinha feito dele dessa maneira aqui, quer ver? Seriam meus modelos, né? O comprimento dele, né? É, as abas lateral de cada lado, né? Tá aqui, ó, a marcação. E no caso desse ponto aqui até a outra face, né? Como eu comprei ali o visor ali, deixa eu mostrar para vocês, senão não vai para pegar. Como eu comprei, eu instalei já há algum tempo aí no torno, essa régua aqui, então eu acho que falta de bateria, deve ser. Ah, não. Acho que é provavelmente a bateria. Eu tenho bateria aqui, eu vou trocar a bateria dele. Então, para fazer essa peça dele agora, é mais fácil. Porque vamos supor aqui, eu vou usar esse. É um desperdício de material, né? Então, ó, o diâmetro dele é mais ou menos uns 15 milímetros. E aqui está com 20 milímetros mais ou menos. É. Eu compro lá na Aços Nobre esse material. Já faz algum tempo que chegou e eu até agora não usei. É 25 milímetros. Vou perder aí uns 10 milímetros, mas aí tudo bem. Pelo preço que eu paguei ele, vale a pena fazer aí os montantes aí do aeromodelo do rapaz. E aí ele quer polido, né? Ele não quer pintura. Até ele mencionou de amarelo, verde ou vermelho, mas eu não tenho essas cores aqui para estar fazendo. Então eu vou fazer polido. Então o que eu vou ter que fazer aqui ainda bem que eu fiz aí a castanha não, a luneta, essa lunetinha aqui, ó. Eu tinha feito aí pro mangote lá do torno do Rodrigo. Então vai dar para usar agora, porque não tem como ele aqui, a árvore do torno aqui é 20 milímetros e aqui está com 25, então não tem como entrar até lá. Aí o que eu vou fazer? Eu vou prender aqui, ó. Vou prender dessa maneira aqui, jogar o carrinho todo para trás. Jogar o carrinho todo para trás, porque eu vou usar só essa peça agora para fazer o furo de centro. Porque aí na hora que eu fizer o furo de centro, na hora que fizer o furo de centro, preso aqui na luneta, eu tiro a luneta fora, entro com contraponta giratório, né? E aí eu venho torneando ela até chegar nos 15 milímetros. Aí eu corto ela, já faço aqui já faço esse rebaixo aqui, uma ponta a outra, corto. Aí vou na outra, rebaixo, corto. E aí eu venho e faço furo de uma por uma. E aqui é rosca M5. E ele quer com 65 milímetros exato.
Então, como eu tenho aqui o painelzinho agora, a peça sai zero, entendeu? Não tem interferência aí de 1 centésimo, 2 centésimos de uma para outra, sai zero, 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 beleza? Eu vou pôr a máquina aqui para funcionar, já fazer aí os passos aí das operações da luneta, furação, e aí esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas para vocês terem uma noção como que é feito, ok? Eu coloquei aqui a luneta, mas eu tive que cortar o material em duas. A peça é 65, né? Daria um total de 130, mas eu cortei com 5 a mais. Para estar dando sobre de material aí para estar cortando. Então eu já fiz o faceamento aqui, ó. Então eu vou entrar com a bloca de centro. Peguei uma bloca de centro grande. Entro com a bloca de centro aqui e faço a outra também, faceio e faço o furo de centro. Aí eu tiro a luneta e entro aí com o contraponto. Ó, a peça tá fora. Aqui você regula o centro da peça. Vamos ver.
Aí, ó. Então essa tá pronta, agora eu vou pegar a outra aqui. Sempre é bom passar óleo quando tá usinando, para não travar a peça na hora do faceamento. Pronto, agora eu vou tirar aí a luneta e entrar com contraponto giratório. E o bendito aqui, ele parou de piscar, era a bateria mesmo. E eu uso pouco, né, o torno. E é que às vezes liga sozinho aí quando eu passo do lado do torno e acaba gastando aí a bateria à toa. Beleza? Vamos pro próximo. Pessoal, já usinei as duas peças. Aqui a outra, furinho de centro aí, faceei o outro lado. E essa daqui, o que eu vou fazer agora? Passei a marcação, comprimento total. A peça vai estar meio fora de centro aí, porque vai estar sem o contraponto aqui. Então sempre que a peça está sem um ponta, vai dar um batimento aí. Bem pouquinho. Então aqui eu vou fazer o seguinte. Comprimento total. Encostar essa face aqui, ó. Ó. Fez o primeiro. O comprimento total dela. Aí eu venho com essa daqui. Faço aí a segunda. E aqui a terceira. Ok? Aí eu venho agora com a ferramenta. Aí eu vou trabalhar nessa posição aqui, ó. Ok? Aí eu vou zerar aqui o relógio aqui. Que aí eu vou saber a quantidade certa que eu vou ter que ir para um lado e para o outro. Entendeu? E aí depois eu venho e corto ela. A peça já está com uma
tá com uma medida a mais. Ela é 15 milímetros. Eu deixei com 15,8. Por quê? Porque depois eu vou colocar ela entre pontas, placa ponta, né? E o outro contraponto aqui. Aí vou apertar ele e passar a ferramenta de fora a fora para zerar a peça, ok? E deixar ela já com um furo de 4 milímetros, com rosca M5, beleza? Então vamos para o próximo vídeo aí. Bom pessoal, aqui é as ferramentas aí para tá fazendo aí as operações, né? Isso aqui é ferramenta de bits, bedame é bits, bedame ele é achatado, é assim, ó. Aqui é bedame. Eu dificilmente uso isso daqui. Eu só uso mesmo os bits aqui. É tudo ferramenta que eu fabrico aqui na oficina. Ferramenta esquerda, ferramenta direita. Esquerda e direita é a posição que ela vai ficar encostada na placa, tá? Preciso olhar aqui qual ferramenta que é para fazer aí a peça, né? O montante. Essa aqui é uma ferramentinha faca que eu fiz, excelente para estar usinando. Essa aqui é para fazer côncavo. E recartilha. Essa recartilha aqui eu que fiz, é excelente. Fiz com flywheel de alto modelo do Thunder Tiger. Pensa numa ferramentinha boa, é essa aqui, para fazer rosca. Aqui é M5. Essa ferramenta foi eu que fiz também, fiz no torno aí. Polymorse 2, é a mesma daqui do mandril. Polymorse 2. Essa daqui já vai diretamente no mandril, é M4. E aí aqui eu tenho as ferramentas para rebarba, escariador, que se chama. Meu micrômetro, dificilmente eu uso ele, uso só o paquímetro digital mesmo. E aqui as ferramentas que vai gastando, eu vou colocando ela nas pastilhas. Essa daqui, ó, para usinar aço, né, 1045, e essa daqui para usinar alumínio. Essa aqui é ferramenta de furo interno, né? Ferramenta de sangrar. Essa daqui não sei se eu vou usar essa que é de vidia ou de alumínio, que é o bits, né? Essas três aqui é de desbaste. Eu tive que fazer a substituição aí da pastilha, porque ela não tá dando um acabamento legal, mesmo sendo desbaste, não tá legal. Essa aqui eu comprei do AliExpress, chegou esses dias, nem usei ela, tá zerada, tá? Ela tem que fazer o que? Tem que dar um rebaixo aqui, ó, tem que levar numa fresa, alguma coisa, para rebaixar ela aqui pelo menos uns 2 milímetros, para ela dar altura. É igual essa daqui, ó. Essa aqui eu levei lá na Tecnomoto, o pessoal fresou pra mim. Pra você ter uma noção aí, ó, a diferença de medida de uma para outra. É bem... Essa aqui é com 10, essa aqui tá com... Essa preta tá com 12. Então tem que abaixar 2 milímetros. Então isso daí, as ferramentas você tem que ter, entendeu? Não adianta simplesmente ter uma máquina e você não tem noção aí de como fabricar uma ferramenta. Aqui é tudo ferramenta que eu fabrico. Essa daqui é para fazer as torneirinhas de combustível. Eu utilizo essa daqui. Já está passando de 3/8 para M18. E é bastante ferramentinha aí que eu faço. Geralmente o pessoal entra em contato comigo aí para estar fabricando ferramenta. Acho que é seu Ricardo que pediu uma vez lá de Cajamar. Aí fiz um lote de ferramenta para ele.
É, fiz ferramenta de vídeo também. Falta só o maçarico aqui para mim estar fazendo ferramenta de vídeo aí, já de não ter que estar trocando as ferramentas intercambiáveis. Mas é tão baratinho essas ferramentas que não compensa fabricar. Beleza? Vamos de novo continuar o torno aí, o montante aí do rapaz. Bom, pessoal, tá aqui já fiz 2 peças. Já tá com a rosca M5 aí, nas 2 extremidades. Deixei aqui a medida certa dos 2 lados. E igual aqui, ó. As duas estão com 65, conforme o cliente pediu. Falta ainda mais 2 peças. Tá aqui a outra ainda para terminar. Então aqui eu vou estar igualando a medida, porque aqui está com 17, aqui está com 16. Aí eu coloquei entre pontas, então da mesma medida que saiu aqui, vai sair aqui, ok? Tá aí, ó, batimento certinho, tá perfeito. E aí eu vou estar fazendo as duas agora. Muito boa tarde, boa noite, bom dia, pessoal. Estamos aí 1h da manhã já. E finalizada aqui o montante aí para motores aeromodelos elétricos. O rapaz aí que me pediu e ele efetuou a compra aí pelo Mercado Livre, né? Então eu vou estar postando, porque as que eu tenho dessa daqui é medida 60. Esse daqui ele pediu 65. Então tá as 4 peças aí perfeitamente iguais. Eu mando junto aí os parafusos, né? Tá com parafuso M5 e tá aí as 4 pecinhas para ele, ok? E a peça ficou coisa mais linda, ó. Olha o brilho. Ele pediu que fosse natural. Porque se fosse anodizar, aí demora um pouquinho para estar entregando para o cliente. Como ele falou que podia ser alumínio natural, porque quando você torneia no torno, quando tira a peça, geralmente a peça fica com a marca da ferramenta, né? Então eu faço um polimento no torno e depois eu entro com o rebolo no esmeril, né, de lã, para poder dar esse brilho aí. Eu utilizo uma pasta também junto para estar tirando todas as imperfeições. Então tá aí, perfeitinho aí do jeito que o cliente queria. Beleza, pessoal? Forte abraço a todos vocês aí. Uma excelente sexta-feira. Um bom final de semana a todos vocês. E até a próxima. Obrigado, fiquem com Deus.